Olá, meus amores, bom dia, tudo bem com vocês? Mais um vídeo com a Jo, máquina de lavar roupa. A sua máquina tá fazendo esse barulho aqui? Olha o barulho dela. Olha lá. Eu chamo esse barulho de galinha goga, tá, pessoal? Ela tá com a galinha goga. Olha o barulho de galinha goga dela aí, ó. Ó. Isso aí, o que acontece? As engrenagens dela tá seca, entendeu? Aí tem que lubrificar as engrenagens dela, tá? Colocar um Luftight, lubrificar as engrenagens ou até trocar. Essa Brastemp aqui, ela é recorde de venda. Quando eu tenho umas dessas aqui para vender, vende rápido. Porque quem tem essa lavadora aqui não quer desfazer dela, né? Que é uma lavadora assim, um pouco mais antiga, mas porém é uma das melhores da Brastemp. Entendeu? Que a Brastemp fez. Essa máquina aqui é perfeita, é ótima. O cesto dela é de inox, lava muito bem. Vamos ver aqui os processos de nível de água. Tem 4 níveis de água. Tem essas funções, tem a função tubo dela. O cesto é de inox. Isso aqui é um autoteste que eu tô fazendo, tá, pessoal? Dessa lavadora aqui. E você pode perceber que ela tá com um barulho horrível das engrenagens dela, né? Aí tem que lubrificar ela. Lubrificando ela, chama um profissional para fazer esse serviço para vocês, né? Aí ela fica perfeita de novo. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixa seu like, tá? Se inscreve no canal. Esse aqui é mais um vídeo com a Jo, máquina de lavar roupa. Tá, meus amores? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.